mar, nem aqui. Cuidado! Não é por aí! Não é por aí! Oh, mana, não é por aí! É a casota do cão! Pronto, já não fui a tempo de avisar. Psst. Aqui, mana. Mais à direita. Para a esquerda. Direita. Esquerda. Cuidado! Ei, outra vez a casota do carro! Ah, finalmente! Finalmente! Não que imagino que o Palácio Real estivesse tão bem guardado. Há cães por toda a parte. É um só, mas a mana não me deu ouvidos. Por que não utilizou a sua varinha para afugentar o cão? Varinha? Qual varinha? Ah! A varinha de condão. O que era, mana? Esqueci-me. Não se esqueça, mas é, mana, que nós somos fadas boas. Não fazemos mal a uma mosca, então quanto mais a um cão. Eu não me esqueço de nada. A mana é que é uma esquecida. Até se esqueceu dos óculos, pitosga como é. Bem, mana, tens de rajos. Vamos lá falar o príncipezinho. Onde está ele? Tem que grandes bigodes. Bigodes? Numa criança recém-nascida? É verdade. Que estranho. E muito retorcido. Que disparate, mano. Mas este é o rei. O rei? Mas então onde está o príncipe? Por aí, num bercinho, com certeza. Já encontrei! Realmente não tem bigodes. Mas uns lindos papelotes no cabelo. E como ressona. O quê? Mas a mana não está boa. Não estou boa? Ora essa. Sempre fui, sou e serei uma boa fada. Fique sabendo. Não está boa, mas é da cabeça. Não vê que os papelotes são da rainha. Ai, credo. Mas então estou bem. Festa do batizado. Falo baixo, mana. Lembre-se que a nossa irmã, a fada má, não foi convidada para a festa e ficou toda rabiada. É muito capaz de aparecer por aí e pregar alguma das dela. Não faltava mais nada. Embaixo, porque eu já cá estou.
e vou vingar-me por não ter recebido convite para a festa. É mesmo má. Meu proveito! Onde está o príncipe? Saiu a cavalo. Foi ali já bem. As manas querem brincar comigo? Pois olhem que eu não sou para graças. Eu sou má! E nós somos boas e não deixamos que a mana faça mal ao príncipe. Coitadinho. Pois lembrem-se que eu tenho tanto poder como as manas. E o poder é meu. Posso usá-lo como muito bem me apetecer. Mas ao menos deixe-nos falar de nós primeiro. Oh. Está bem. Não perdem pela demora. A minha vingança será terrível. Vamos lá ao encantamento. Temos que casar. Oh, mano, pois claro. Que pena. Eu desafio tanto. Silêncio! Coloquem o príncipe no berço. Estão prontas? Estamos. Atenção. Um, dois, três. Somos fadas, fadas boas. Eu sou má. Vamos fadar, Sua Alteza, que no berço dorme já. Eu te fado para que sejas o mais belo príncipe da terra. Eu te fado para que sejas o mais inteligente de todos. Eu te fado para que tenhas umas orelhas de burro. Somos fadas, fadas boas. Eu sou má. Já fadamos, Sua Alteza, que no berço chora já. Nunca chorou assim. O que está acontecendo? Eu vou ver. Tu tens príncipezinho. Tens frio. Frio? Deve ter calor. Talvez tenha frio. Dorme, dorme, meu menino. Que paizinho logo vem. Não vou nada. Deixa-me ver se está cá. Dorme, dorme, meu menino. Que paizinho já não. Eu disse que na boa ainda é pior. Canta-lhe uma cantiga, ou não cantes nenhuma. Deita no berço e logo tu já ao colo. Pode, meu menino. Vou deitar-te outra vez, para não te habituares ao colo. Choras mais? Mas que terás tu? Olha, fralda. Espera que vou mudar a fraldinha. Oh.
lado esquerdo. Pois é, está atrás, mas é preciso que fique fora. Pronto, fica voltado para o outro lado. Meu Deus, cada vez pior. Volta para o lado direito. Vês como se calou? Chorar sempre.
enquanto tiverem os seus bilhetes. Se eu vou já entrar à fala com a fada má e... Não conseguirás nada! Nada! Mas eu não quero que se saiba que o meu filho tem orelhas de burro! Então fala mais baixo! Podem ouvir-te! Tens razão. É preciso que ninguém suspeite. E para isso, enquanto a fada não desfizer o que fez, vou decretar uma lei. Uma grande, uma enormíssima lei. A lei do turbante. Nunca ouvi falar. Pois ouves agora. Depressa, é preciso chamar imediatamente o primeiro-ministro para lhe ditar o novo decreto. Ó, primeiro-ministro! Não responde. Está a dormir como sempre. Quando acorda já é tarde. Não te metas em política. Ó, primeiro-ministro! Exatamente. Não sou o segundo, só vem ao segundo chamamento. Mas onde está o primeiro? Hoje não é o dia de ele dar serviço. É o dia, mas não é a noite. À noite dorme. Bem, dorme-se uma maneira de dizer. Esta noite não peguei uma. Cães a ladrar, o príncipe a chorar e o sol sem chegar. Mais a mais, entrou pelo quarto leito uma mulherzinha ridícula. Com um chapéu às três pancadas, que queria fadar para ser um bom menino, bem comportado, que comesse a papinha toda e que não metesse os dedos no nariz. E tu o que fizeste? Com respeito a narizes, diz que não metesse o dedo ou não é chamado. Eu já tenho idade de ter de ser senhor do meu. Com aquela inteligência, tem muito em que mandar. Se foi um pesadelo, estiveste demasiado à ceia. Nem por isso. O primeiro é que se farda de comer, o segundo limita-se a rapar o tacho. Pelo menos desses. Não te metas em pulos, foi muito boloso. Por acaso Vossa Majestade me trapa em uns rebuçadinhos? E agora não se trata de comer, mas sim de decretar. Prepara-te para escrever. Tens aí papel e caneta? Tem. Tenha a Vossa Majestade a vontade de estar. Mas devagarinho, porque eu não fiz a quarta classe, só a segunda. Sou o segundo ministro. Então vamos a isto. Estás pronto? Pronto. Então escreve. Todos os cidadãos do meu reino passarão obrigatoriamente a usar turbante. Eu. Todos! Magar, mas está. Punham fez só a segunda classe. Todos, sem exceção, mulheres, velhos e crianças, terão a partir de hoje de usar turbante até às orelhas. E quem não usar turbante até às orelhas? Cabeça fora! Cabeça fora! Então também não usará orelhas! Já decretei, foi num instante, a nova lei do turbante. Eu ficarei muito elegante, cumprindo a lei do turbante. O povo e a lei de hoje em diante servem a lei do turbante. Ordeno ao rei, desde esta hora, tapar orelhas e cabelos. E ninguém mais se atreva a vê-los, senão desastras, cabeça fora. As leis dos reis são sempre sábias. Com tais turbantes na cabeça, não haverá quem se conheça. Vai ser o reino das Arábias.